se for assim, daqui a pouco, você imagina o que vai passar. Que se quanto mais nudez aparecer, quanto mais coisa erótica. É. Porque sensualidade é uma coisa, erotismo é outra. Sensualidade é uma coisa até bonita, na mulher, tanto na mulher quanto no homem. Eu acho que ter os seus limites é coisa bonita. Todos nós, todo homem, né? Que não seja homossexual, que não seja, não tenha uma tendência para cá ou para lá, ele gosta de ver o corpo de uma mulher e vice-versa. Então isso aí, falar que não é mentira. Agora, caminhar para uma erotização, baixando o nível, né? No intuito de termos liberdade, agora pode tudo, isso é perigosíssimo. Se for assim, daqui a pouco alguma TV vai passar cenas explícitas. Qual? Wow.